Esse vídeo, essa pintura eu dedico ao meu querido professor de música e harmonia, Daniel Silva, do Harmonia Fácil. Pessoa que tem me ajudado muito na minha jornada musical, entendendo os detalhes, as profundidades e principalmente os motivos que vão além dos comos e dos porquês. Um abraço, querido, espero que você goste.